Terra Brasilis, o que se plantou, deu. Este é o enredo da Imperatriz Leopoldinense, campeã do desfile de 89. A Imperatriz traz este ano 3.800 componentes. Bateria de 260 integrantes, 400 crianças, 240 baianas, 17 carros alegóricos, distribuídos em suas 27 alas. Terra Brasilis enfoca a história da herança cultural de nossa gente, evidenciando que as três raças básicas, o índio, o negro e o branco, trouxeram e plantaram no país. O enredo fala ainda das tradições folclóricas que até hoje são uma realidade em nossa sociedade.